como custa um pouco mais. Fumazil é um forte auxiliar. What the dog doing? My goofy uncle is holding me captive and forcing me to watch Crispy Concord's video. My buddy, Quintalius Barnacle Jones Jr. got smacked in the head with a rhinoceros horn because he was listening to No Maidens. A alegria vai tomar conta do Brasil! Já são milhares de ganhadores da Telecena. Pau! Novo Rexona Natural. Joga! Não é o intestino? De tudo que comemos, parte vira resíduo. Se você acha isso um absurdo... Bom, absurdo, put. Oi, gente, eu tenho uma novidade bem legal pra vocês. Vem curtir comigo. As lindas imagens que eu vi. Porose, calcitran B12, ossos fortes pra toda a vida. Fala aí, Brasil!